Olá, eu sou a Patrícia Guedert, bem-vindos ao meu canal Patrícia Guedert Crochê. Se você não é inscrito, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho para receber notificações de novos vídeos e me siga lá no Instagram, @ Patrícia Guedert Crochê. E eu vou fazer esse lindo suplá de Natal. Olha que lindo, olha esse bico, que charme, que fofo. Com certeza a mesa de Natal vai ficar muito especial. E eu fiz em duas opções de cores, nesse tom de verde e nesse aqui em vermelho, que também ficou muito lindo. Ele ficou com 42 centímetros de diâmetro. Lindo demais, né? Vamos fazer? Para fazer essa peça, eu vou utilizar o fio de barbante 8 na cor vermelho. O outro eu fiz na cor verde, tá? Mas é o fio de barbante também, é o 8, só que na cor verde. E aqui eu tenho o fio barroco Max Color Brilho, o 6, da Círculo, esse aqui, tá? Aqui eu tenho agulha de crochê 4 milímetros, agulha de tapeçaria para o arremate e tesoura. Eu vou começar essa peça pelo anel mágico. Vou posicionar aqui meus dois dedos e vou colocar o fio por cima e vou segurar com o meu polegar. A parte mais curta do fio fica para frente e a parte do fio que vem do rolo fica para trás. Pego esse fio que vem do rolo, enrolo nos meus dois dedos, cruzando. Seguro novamente com o meu polegar, viro a minha mão, pego a agulha, vou passar, ó, por baixo dessa alcinha, vou passar a minha agulha. E vou puxar com o ganchinho da minha agulha, ó, esse fio passando por dentro dessa alcinha aqui. E trago aqui pra cima. Aqui formou uma argolinha. Retiro meus dois dedos de dentro do anel mágico, posiciono a minha mão da forma que eu vou fazer o crochê. Ó, aqui o anel mágico e o fio mais curto fica para frente, tá? E o fio que vem do rolo fica para trás. E agora eu vou fazer uma correntinha para deixar esse anel mágico seguro. Assim. E agora eu vou fazer duas correntinhas. Então aqui eu tenho o total de 3 correntinhas, o equivalente a um ponto alto. Agora eu vou laçar a minha agulha e vou trabalhar, ó, em cima desses dois fios aqui, tá? Aqui eu faço aqui um ponto alto, então aqui eu já tenho 2 pontos altos, contando com essas 3 primeiras correntinhas, tá? Dentro desse anel mágico, eu preciso fazer um total de 16 pontos altos, então aqui eu já tenho 2, eu preciso fazer mais 14. Coloco a minha agulha dentro do anel mágico e faço aqui o terceiro ponto alto. Laço a minha agulha, coloco dentro do anel mágico e faço aqui o quarto ponto alto. E eu vou fazendo assim até ter o total de 16 pontos altos. Feito aqui meus 16 pontos altos, agora eu vou puxar, ó, esse fiozinho mais curto do anel mágico para fechar, tá? Ó, assim. Dou mais uma apertadinha aqui, pronto. E agora, ó, na terceira correntinha que eu fiz para subir, ó, uma, duas, três, no meio dessas duas alcinhas, dá pra ver, né? Coloco a minha agulha, laço, puxo aqui e faço um ponto baixíssimo para finalizar essa carreira. E aqui eu fiquei com um total de 16 pontos altos. Agora eu vou para a segunda carreira, vou puxar essa argolinha, vou no próximo ponto de base, embaixo dessas duas alcinhas. Pela parte de trás, ó, coloquei a minha agulha, agora pego essa argolinha, coloco no ganchinho da minha agulha e puxo pra trás. Agora, eu vou cortar esse fio, tá? Mais ou menos uns 15 centímetros, pra depois arrematar. Nessa segunda carreira, eu vou trabalhar com o fio Max Color Brilho, tá? Aqui, ó, vou laçar a minha agulha, ó, vou puxar esse fio passando por dentro dessa argolinha. Assim, dou uma puxadinha nessa argolinha, né? Então, eu puxo o fio vermelho, ó, deixa eu ajeitar aqui. Embaixo dessas duas alcinhas que eu puxei a argolinha vermelha para trás, eu coloco a minha agulha por baixo dessas duas alcinhas pela parte da frente, laço a minha agulha com o fio, ó, o fio que vem do rolo, né? O fio Max Color Brilho, puxo aqui para cima e faço um ponto baixo. E puxo essa argolinha e faço uma correntinha, tá? Então, aqui eu tenho o equivalente a um ponto alto incompleto. Laço a minha agulha no próximo ponto de base, embaixo dessas duas alcinhas, ó.
Coloco a minha agulha, laço, trago aqui para cima e faço um ponto alto incompleto. Pego esse fiozinho e passo por dentro dessas duas argolinhas. Assim. Agora eu vou fechar esses dois pontos. Laço a minha agulha e passo por dentro dessas duas argolinhas. Faço duas correntinhas, laço a minha agulha, ó, nesse mesmo ponto de base que eu fiz esse ponto alto incompleto, coloco a minha agulha e vou fazer um ponto alto incompleto. Aqui eu tenho um ponto alto incompleto, né? Laço a minha agulha, vou no próximo ponto de base e faço outro ponto alto incompleto. Aqui eu tenho três argolinhas na minha agulha, né? Mas aqui eu tenho dois pontos altos incompletos. Agora eu vou fechar os dois pontos altos incompletos. Laço a minha agulha e passo por dentro dessas três argolinhas. Faço duas correntinhas, uma, duas. Laço a agulha nesse mesmo ponto de base que eu fiz esse ponto alto incompleto. Coloco a minha agulha e faço um ponto alto incompleto. Aqui eu tenho um ponto alto incompleto, laço a minha agulha no próximo ponto de base e vou fazer outro ponto alto incompleto. Aqui eu tenho dois pontos altos incompletos. Agora vou fechar esses dois pontos altos incompletos. Laço a minha agulha e fecho aqui esses dois pontos altos incompletos. E vai ficando assim, olha como vai ficando lindo. Agora eu faço duas correntinhas, uma, duas. Laço a minha agulha, vou nesse mesmo ponto de base que eu fiz um ponto alto incompleto e faço aqui um ponto alto incompleto. Laço a minha agulha, no próximo ponto de base faço outro ponto alto incompleto. Agora eu vou fechar esses dois pontos altos incompletos. Laço a minha agulha e passo por dentro dessas três argolinhas. Faço duas correntinhas e eu vou fazendo assim até finalizar essa carreira. Finalizando aqui a segunda carreira, aqui eu fiz dois pontos altos incompletos, agora vou fazer duas correntinhas, vou laçar a minha agulha, nesse mesmo ponto de base que eu fiz um ponto alto incompleto, eu vou fazer outro ponto alto incompleto. Assim. Agora eu laço a minha agulha e nesse primeiro ponto de base eu fiz um ponto baixo e uma correntinha em cima, então vou colocar a minha agulha no mesmo ponto de base, tá? Laço, trago aqui para cima e faço um ponto alto incompleto. Agora eu vou laçar a minha agulha e vou fechar esses dois pontos altos incompletos. Faço duas correntinhas e agora eu vou fazer um ponto baixíssimo para fechar essa segunda carreira. Então aqui, ó, eu tenho duas alcinhas, vou colocar por baixo, ó, dá para ver bem certinho, né? Coloco por baixo, laço a minha agulha, ó, e trago o fio aqui para cima e faço um ponto baixíssimo. Assim. E aqui eu finalizo a minha segunda carreira com 16 dois pontos altos fechados juntos, tá? Agora eu vou para a terceira carreira. Com o ganchinho da minha agulha, ó, eu vou laçar e vou puxar esse fio passando por dentro dessa argolinha. Dou uma puxadinha aqui no fio barroco brilho para ajustar, ó. E dentro desse espaço, pela parte da frente, ó, embaixo dessa correntinha, eu coloco a minha agulha, laço, ó, a minha agulha, trago o fio aqui para cima e faço um ponto baixo. Puxo essa argolinha e faço uma correntinha. Aqui eu tenho o equivalente a um ponto alto. Nessa terceira carreira, dentro de cada espaço, eu vou fazer três pontos altos. Então, eu laço a minha agulha e dentro desse mesmo espaço, eu vou fazer aqui o segundo ponto alto, porque aqui, né, esse ponto baixo e essa correntinha são equivalentes a um ponto alto. Então, aqui eu já tenho dois pontos altos. Laço a minha agulha no mesmo espaço, faço outro ponto alto. Aqui eu tenho três pontos altos no mesmo espaço. Laço a minha agulha, vou no próximo espaço e vou fazer aqui mais três pontos altos. Opa, escapou um fiozinho aqui. Um, dois, três. Laço a minha agulha, no próximo espaço faço mais três pontos altos. Um, dois, três.
Então, dentro de cada espaço, não esquecendo, tá? Tem que fazer 3 pontos altos. E eu vou fazendo assim até chegar ao final dessa carreira. Finalizando aqui a terceira carreira, laço a minha agulha e no próximo espaço faço aqui 3 pontos altos. Um, dois, três. Aqui no início eu fiz um ponto baixo e uma correntinha. Então, no meio dessas duas alcinhas, coloco a minha agulha, laço, trago aqui para cima e faço um ponto baixíssimo. Aqui tá escapando um fiozinho, ó. Aqui então eu finalizo a terceira carreira. Agora eu vou para a quarta carreira, vou puxar essa argolinha no próximo ponto de base, embaixo dessas duas alcinhas, pela parte de trás, coloco a minha agulha. Pego essa argolinha, coloco no ganchinho da minha agulha e puxo para trás, assim. Ó, eu vou fazer dessa forma para ficar uma emenda aqui invisível, tá? Agora eu vou puxar um pouquinho essa argolinha. Embaixo dessas duas alcinhas, eu puxei essa argolinha para trás. Agora eu vou colocar a minha agulha, ó, nessa alcinha de cima, tá? Então, coloco, ó, por baixo dessa alcinha de cima. Laço o fio, trago aqui para cima e faço um ponto baixo. Puxo essa argolinha e faço uma correntinha. Aqui eu tenho o equivalente a um ponto alto. Nessa quarta carreira, eu vou fazer 2 pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base, e depois eu vou fazer um aumento, que é 2 pontos altos no mesmo ponto de base, tá? Então, ó, laço a minha agulha no próximo ponto de base, vou colocar a minha agulha, ó, embaixo dessa alcinha de cima, tá? Nessa carreira, eu vou trabalhar sempre, ó, com a minha agulha por baixo dessa alcinha de cima. Então, no próximo ponto de base, coloco a minha agulha e faço aqui um ponto alto sozinho. Laço a minha agulha no próximo ponto de base e faço aqui o segundo ponto alto sozinho. Agora, eu laço a minha agulha e no próximo ponto de base, eu vou fazer um aumento, que é 2 pontos altos no mesmo ponto de base. Então, aqui eu tenho um ponto alto, laço a minha agulha e no mesmo ponto de base, faço aqui o segundo ponto alto. Então, aqui eu já tenho um aumento, tá? Esse ponto aqui, ó, o primeiro que ele está sozinho, no final da carreira, eu vou colocar outro ponto alto juntinho com ele, e aí vai ficar o aumento, tá? 2 pontos altos no mesmo ponto de base, tá? Então, aqui eu fiz um aumento, agora eu vou fazer 2 pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base. Então, laço a minha agulha, no próximo ponto de base, faço um ponto alto sozinho, no próximo, faço o segundo ponto alto sozinho. Agora, eu laço e no próximo ponto de base, eu vou fazer um aumento, né? Porque eu já fiz 2 pontos altos sozinhos. Então, no próximo ponto de base, eu vou fazer 2 pontos altos no mesmo ponto de base. Aqui, eu fiz um, laço a minha agulha e no mesmo ponto de base, eu vou fazer mais um ponto alto. Então, aqui, eu fiz um aumento, né? 2 pontos altos no mesmo ponto de base. Agora, eu vou fazer mais 2 pontos altos sozinhos. Um sobre cada ponto de base. Um, no próximo ponto de base, faço aqui o segundo ponto alto sozinho. E no próximo ponto de base, eu vou fazer um aumento, que é 2 pontos altos no mesmo ponto de base. E eu vou fazendo assim até chegar ao final dessa carreira. Finalizando aqui minha quarta carreira, aqui eu fiz um aumento, 2 pontos altos no mesmo ponto de base, e agora eu vou fazer 2 pontos altos sozinhos. Laço a minha agulha no próximo ponto de base e faço um ponto alto sozinho. Laço a minha agulha e no próximo ponto de base, faço aqui o segundo ponto alto sozinho. Agora, eu vou laçar a minha agulha e, ó, vou fazer um ponto alto para juntar com esse meu primeiro ponto, que eu fiz um ponto baixo e uma correntinha, né? Que é o equivalente a um ponto alto. Então, aqui, ó, eu tenho a alcinha do ponto de base, tá? E aqui do ladinho, ó, e fica ainda em cima. Ó, essa alcinha aqui, ó, vou colocar a minha agulha por baixo dessa alcinha, vou laçar, vou trazer aqui para cima e vou fazer um ponto baixo. Eu tô, finalizando a carreira dessa forma, como eu já falei, para ficar uma emenda invisível, tá? Ficar uma emenda invisível que não dá para notar que tem emenda, tá bom? Então, aqui, ó, nesse aqui eu fiz um ponto baixo e aqui eu fiz uma correntinha.
E no meio dessas duas alcinhas, coloco a minha agulha, laço, trago aqui para cima e faço um ponto baixíssimo. Opa, escapou uma alcinha aqui do fio. Pronto. Aqui eu fiz um ponto baixíssimo e finalizei a quarta carreira com um total de 64 pontos altos. Agora, eu vou para a quinta carreira. Puxo um pouquinho essa argolinha, vou no próximo ponto de base, embaixo dessas duas alcinhas, pela parte de trás, coloco a minha agulha, pego essa argolinha, coloco no ganchinho da minha agulha e puxo para trás. Assim. Puxo aqui. Agora, nessa carreira, também eu vou trabalhar nessas alcinhas aqui de cima, tá? Para dar esse efeito aqui, ó, que fica super bonito na peça. Então, nessas duas alcinhas que eu puxei essa argolinha para trás, vou nessa alcinha de cima pela parte da frente, laço, trago aqui para cima, dou uma puxadinha e faço um ponto baixo. Puxo essa argolinha e faço uma correntinha. Aqui eu tenho o equivalente a um ponto alto. Nessa quinta carreira, eu vou fazer três pontos altos sozinhos e depois um aumento, tá? Então, laço a minha agulha, no próximo ponto de base, faço um ponto alto. Laço, no próximo, faço segundo ponto alto. Laço, e no próximo ponto de base, faço terceiro ponto alto. Então, aqui eu já tenho três pontos altos, e no próximo, eu vou fazer um aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, aqui eu tenho um ponto alto, no mesmo ponto de base, faço o segundo ponto alto. Então, aqui eu tenho um aumento, né, que é dois pontos altos no mesmo ponto de base. Esse primeiro aqui, ponto aqui, ó, no início eu não conto, tá? Eu só vou contar ele, ó, no final, que eu vou juntar outro ponto alto juntinho com ele, e aí vai ficar um aumento, tá? Então, aqui, como eu mostrei, tem três pontos altos sozinhos e um aumento, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Agora, eu vou fazer três pontos altos sozinhos e depois eu vou fazer um aumento. Então, laço a minha agulha, no próximo ponto de base, faço um ponto alto sozinho. Dois, três. E no próximo ponto de base, eu vou fazer um aumento, né? Porque aqui eu já fiz três pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base. Então, no próximo ponto de base, eu vou fazer um aumento. Opa, escapou um fiozinho aqui. Um, dois, no mesmo ponto de base. Ó, e agora, eu vou fazer três pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base, e depois, no próximo ponto de base, eu vou fazer um aumento. E eu vou fazendo assim até finalizar essa carreira. Finalizando a quinta carreira, aqui eu fiz um aumento, dois pontos altos no mesmo ponto de base, e agora, eu vou fazer três pontos altos, um sobre cada ponto de base. Então, laço a minha agulha, no próximo ponto de base, faço um ponto alto. No próximo, faço o segundo ponto alto. Opa. E no próximo, faço o terceiro ponto alto. E agora, eu vou fazer um ponto alto para juntar com esse meu primeiro ponto. Então, laço a minha agulha, ó. Venho aqui bem nessa alcinha aqui, ó. Dá pra ver, né? Coloco por baixo, laço, trago aqui pra cima e faço um ponto alto. Aqui eu tenho um ponto baixo, uma correntinha no meio dessas duas alcinhas, coloco a minha agulha e faço um ponto baixíssimo. E aqui eu finalizo a minha quinta carreira e com um total de 80 pontos altos. Agora eu vou para a sexta carreira, vou puxar essa argolinha no próximo ponto de base, embaixo dessas duas alcinhas, coloco por baixo a minha agulha pela parte de trás, pego essa argolinha, coloco no ganchinho da minha agulha e puxo para trás. Agora, eu vou aqui nessa alcinha de cima. Aqui essas duas alcinhas, eu puxei essa argolinha para trás, agora eu coloco a minha agulha por baixo dessa alcinha de cima. Laço, trago aqui para cima, dou uma puxadinha, faço um ponto baixo e dou uma puxadinha e faço uma correntinha. Aqui eu tenho o equivalente a um ponto alto. Nessa carreira, nessa sexta carreira, eu vou fazer quatro pontos altos sozinhos e depois eu vou fazer um aumento, tá? Então, vou laçar a minha agulha e vou fazer um ponto alto. Laço no próximo ponto de base e faço o segundo ponto alto. Terceiro. Quarto.
Aqui eu já tenho quatro pontos altos. Esse aqui, esse primeiro ponto eu não conto, tá? Eu só vou contar ele no final, quando eu juntar outro ponto alto juntinho com ele, que vai ficar dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, aqui eu tenho quatro pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base. E agora, eu vou fazer no próximo ponto de base um aumento. Dois pontos altos no mesmo ponto de base. Um. Dois. Opa. E agora, eu vou fazer quatro pontos altos sozinhos. Um sobre cada ponto de base. Então, laço a minha agulha no próximo ponto de base. Faço um ponto alto. Dois. Três, quatro. Laço e agora eu vou fazer um aumento, dois pontos altos no mesmo ponto de base. E agora, ó, eu vou fazer mais quatro pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base, e depois, no próximo ponto de base, eu vou fazer um aumento. E eu vou fazendo assim até finalizar essa carreira. Finalizando aqui a sexta carreira, aqui eu fiz um aumento, dois pontos altos no mesmo ponto de base, e agora eu vou fazer quatro pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base. Então, laço a minha agulha no próximo ponto de base, faço um ponto alto. Dois, três, quatro. E agora, eu laço a minha agulha e vou fazer um ponto alto para juntar com esse meu primeiro ponto, para ficar dois pontos altos no mesmo ponto de base. Aqui eu tenho meu ponto baixo. E uma correntinha em cima, coloco a minha agulha no meio dessas duas alcinhas e faço aqui um ponto baixíssimo. E aqui eu finalizo a minha sexta carreira. E com um total de 96 pontos altos. Agora, eu vou para a sétima carreira, vou puxar essa argolinha no próximo ponto de base, embaixo dessas duas alcinhas, pela parte de trás. Coloco a minha agulha, pego essa argolinha, coloco no ganchinho da minha agulha e puxo para trás, assim. Agora, coloco a minha agulha por baixo dessa alcinha de cima, laço, trago aqui para cima, dou uma puxadinha e faço um ponto baixo. Puxo essa argolinha e faço uma correntinha, aqui eu tenho o equivalente a um ponto alto. Nessa sétima carreira, eu vou fazer cinco pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base, e depois, no próximo ponto de base, eu vou fazer um aumento, que é dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, no próximo ponto de base, faço um ponto alto, dois, três, quatro, cinco. Então, aqui eu já tenho cinco pontos altos sozinhos. Esse primeiro ponto eu não conto, só vou contar ele no final, que eu vou juntar outro ponto alto juntinho com ele, formando aqui dois pontos altos no mesmo ponto de base, tá? Então, feito aqui meus cinco pontos altos, um sobre cada ponto de base, no próximo ponto de base, eu vou fazer um aumento, que é dois pontos altos no mesmo ponto de base. Agora, eu vou fazer cinco pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base. E depois desses cinco pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base, eu vou fazer um aumento, que é dois pontos altos no mesmo ponto de base. Ó, feito aqui os cinco pontos altos sozinhos, agora no próximo ponto de base, eu vou fazer um aumento, que é dois pontos altos no mesmo ponto de base. Aqui eu já fiz o aumento, e agora eu vou fazer cinco pontos altos sozinhos, um sobre cada ponto de base, e depois eu vou fazer o aumento. E eu vou fazendo assim até chegar ao final dessa carreira. Finalizando a sétima carreira, aqui eu fiz um aumento, dois pontos altos no mesmo ponto de base, e agora eu vou fazer cinco pontos altos sozinhos. Um. Dois. Três. Quatro,
5. E agora, eu vou fazer um ponto alto para juntar com esse meu primeiro ponto. Então, laço a agulha e faço aqui um ponto alto. E aqui, ó, eu tenho dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, aqui eu fiz esse ponto de início, né? Eu fiz um ponto baixo, uma correntinha, coloco a minha agulha no meio dessas duas alcinhas e finalizo aqui com um ponto baixíssimo. E fiquei com um total de 112 pontos altos. Agora, eu vou para a oitava carreira, vou puxar essa argolinha no próximo ponto de base, embaixo dessas duas alcinhas, coloquei minha agulha, pego essa argolinha, coloco no ganchinho da minha agulha e puxo para trás, assim. Agora, eu corto aqui, deixo, né, mais ou menos uns 15 centímetros de fio para depois arrematar, que agora eu vou trabalhar com fio barroco brilho, tá? Agora, eu pego aqui o fio, ó. Puxo com o ganchinho da minha agulha, passando por dentro dessa argolinha. Puxo aqui o fio vermelho e ajusto aqui o fio barroco com brilho. Nas carreiras anteriores, eu trabalhei nessas alcinhas aqui de cima. E agora, eu vou trabalhar, ó, nessa carreira por baixo dessas duas alcinhas aqui, tá? Então, coloco a minha agulha aqui por baixo dessas duas alcinhas, laço, trago aqui pra cima. E faço um ponto baixo. Puxo essa argolinha. Nessa oitava carreira, eu vou fazer três pontos altos incompletos, um sobre cada ponto de base, e depois vou fechar eles todos juntos. E depois, vou fazer três correntinhas, vou pular um ponto de base e repito a mesma coisa. Então, aqui eu fiz um ponto baixo, ó, e aqui eu tenho a argolinha, agora eu laço. Vou no próximo ponto de base e faço um ponto alto incompleto. Aqui eu tenho três argolinhas na minha agulha, eu laço e passo por dentro de duas argolinhas. Aqui eu tenho um ponto alto incompleto. E aqui eu tenho equivalente a um ponto alto incompleto. Agora, eu laço a minha agulha no próximo ponto de base e faço mais um ponto alto incompleto. Então, aqui eu tenho três pontos altos incompletos, contando com esse, o equivalente aqui, esse primeiro, tá? Agora, eu laço a minha agulha e fecho os três juntos. Faço três correntinhas, uma, duas, três. Laço, pulo um ponto de base, no próximo, faço um ponto alto incompleto. No ponto de base seguinte, faço o segundo ponto alto incompleto. Laço no próximo ponto de base e faço o terceiro ponto alto incompleto. Agora, eu laço e fecho os três juntos. Faço três correntinhas. Uma, duas, três. Laço, pulo o próximo ponto de base e no seguinte faço um ponto alto incompleto. Laço no próximo ponto de base e faço o segundo ponto alto incompleto. E aqui, eu faço meu terceiro ponto alto incompleto. Laço e fecho todos juntos. Faço três correntinhas. Duas, três. Laço, pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto alto incompleto. Laço, no próximo, faço o segundo ponto alto incompleto. E aqui, eu faço meu terceiro ponto alto incompleto. Laço e passo por dentro de todas essas argolinhas, fechando os três pontos altos juntos. Faço três correntinhas. E vou fazendo assim até chegar ao final dessa carreira. Finalizando aqui a oitava carreira, aqui fiz três pontos altos fechados juntos. Agora, eu vou pular um ponto de base, laço, ó. E no próximo, faço um ponto alto incompleto. Dois. Três. Laço e fecho os três juntos. Faço três correntinhas. Ó, aqui eu pulo um ponto de base, né? E aqui eu tenho três pontos altos de início, né? Fechados juntos. Vou aqui nessa, ó, nessa, embaixo dessas duas alcinhas aqui, ó. Coloco a agulha, laço. E faço um ponto baixíssimo. E aqui eu finalizo a oitava carreira. E com um total de 28, três pontos altos fechados juntos.
Agora, eu vou para a nona carreira. Vou puxar essa argolinha, vou colocar a minha agulha por baixo dessa correntinha, nesse espaço aqui. Coloco essa argolinha no ganchinho da minha agulha e puxo para trás. Aí, dou uma puxadinha, coloco por baixo desse espaço a minha agulha, laço, trago aqui para cima e faço um ponto baixo. Ó, dentro desse espaço aqui, eu vou fazer cinco pontos baixos. Aqui eu já tenho um, vou fazer mais quatro. Dois, três, quatro, cinco. Ó. Agora, eu vou nesse próximo espaço e faço mais cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora, eu vou fazer um ponto picô com cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ó, vou colocar a minha agulha, ó, por baixo dessa alcinha do ponto de base, a alcinha de cima e aqui do ladinho. Laço, puxo aqui para cima, ó, e faço um ponto baixo. Vou nesse outro espaço aqui e faço mais cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Pulo esse ponto aqui e vou no próximo espaço e faço mais cinco pontos baixos. Dois, três, quatro, cinco. Vou fazer mais um ponto picô com cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou aqui na base, ó, coloco a minha agulha por baixo dessa alcinha de cima do ponto de base e aqui do ladinho. Laço, trago aqui para cima e faço um ponto baixo. Vou no próximo espaço e faço mais cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Nesse ponto aqui eu não vou fazer nada, pulo no próximo, vou fazer mais cinco pontos baixos. Três, quatro, cinco. E esse aqui eu vou fazer um ponto picô, como eu fiz aqui, tá? Então, vai ficando assim, ó. Ó, aqui eu fiz cinco pontos baixos, mais cinco pontos baixos. Nesse ponto aqui, eu não fiz nada em cima. Nesse aqui, eu já fiz. Então, um eu faço ponto picô, o outro eu não faço. Um eu faço ponto picô, o outro eu não faço, tá? Agora, eu vou fazer um ponto picô. E sempre dentro desse espaço, eu vou colocar cinco pontos baixos, tá bom? Então, agora, eu vou fazer um ponto picô com cinco correntes. Ó. E agora, dentro desse espaço, eu vou fazer mais cinco pontos baixos. Então, eu vou fazendo assim até chegar ao final dessa carreira. Finalizando aqui a nona carreira, ó, aqui eu fiz um ponto picô, fiz cinco pontos baixos nesse espaço. Nesse próximo espaço, vou fazer mais cinco pontos baixos. Dois, três, quatro, opa, cinco. Agora, vou fazer cinco correntinhas, porque aqui eu vou fazer um ponto picô. E nesse primeiro ponto baixo, ó, embaixo dessas duas alcinhas, vou colocar a minha agulha e vou fazer um ponto baixíssimo. Corto o fio, mais ou menos uns 15 centímetros de fio. Laço, puxo por dentro dessa argolinha e puxo aqui o fio, eu finalizo aqui a nona carreira. Agora, eu vou para a décima carreira. Vou pular esse primeiro ponto baixo de base aqui, tá? Vou no segundo ponto baixo, laço, puxo aqui para cima, pego essa parte do fio mais curta, passa por cima do fio que vem do rolo e faço aqui uma correntinha que é o equivalente a um ponto baixo. No próximo ponto de base, eu vou fazer um ponto baixo. Então, aqui eu já tenho dois pontos baixos, contando com a primeira correntinha. Três, quatro, cinco, seis, sete,
8. Agora, eu vou fazer 7 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou aqui desse outro lado, pulo esse primeiro ponto de base, esse primeiro ponto baixo, vou no seguinte. E vou fazer mais 8 pontos baixos. Um sobre cada ponto de base. Então, aqui eu tenho o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo e o oitavo. Agora, eu faço 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pulo esse primeiro ponto de base, no seguinte, deixa eu ver aqui. Ó, pulo esse primeiro, no seguinte, faço um ponto baixo. E aqui, eu vou fazer mais 8 pontos baixos, um sobre cada ponto de base, depois, eu vou fazer 7 correntes. E vou pular o primeiro ponto aqui, e vou fazer mais 8 pontos baixos. Eu vou fazendo assim, ó, vai ficando assim, tá? Ó. E eu vou fazendo assim até chegar ao final dessa carreira. Finalizando a 10ª carreira, aqui eu fiz 7 correntes, ó. E nessa primeira correntinha, ó, por baixo dessas duas alcinhas, coloco a minha agulha e faço aqui um ponto baixíssimo. E aqui eu finalizo a minha 10ª carreira. Olha como vai ficando lindo. Lindo demais, né? Agora, eu vou para a 11ª carreira e vou caminhar um pouquinho em ponto baixíssimo com esse meu fio. Então, aqui eu faço um ponto baixíssimo, outro e mais outro. Ó. Nesse quarto aqui, ó, eu faço uma correntinha e no próximo ponto de base eu faço um ponto baixo. Essa primeira correntinha equivale a um ponto baixo, tá? Agora, eu vou laçar a minha agulha e vou fazer 6 pontos altos dentro desse espaço aqui. Um, dois, três, quatro, opa, peraí que escapou aqui. Quatro, cinco, seis. Feito aqui meus 6 pontos altos, agora eu vou fazer um ponto alto alongado. Laço a minha agulha dentro desse espaço, faço um ponto alto alongado. Aqui eu tenho 3 argolinhas na minha agulha, laço, puxo, passando por dentro de 2 argolinhas. Agora, eu laço e passo por dentro de uma só argolinha. E agora, eu laço e passo por dentro de 2 argolinhas. Aqui, acabei de fazer um ponto alto alongado. Agora, eu vou fazer 2 correntinhas de espaço, laço e vou fazer outro ponto alto alongado. Coloco a minha agulha nesse mesmo espaço e faço aqui um ponto alto alongado. E agora, eu vou fazer, como do outro lado, né, mais 6 pontos altos. Vou dar uma puxadinha aqui para ter espaço. Então, aqui eu faço um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora, eu pulo 3 pontos baixos, 1, 2, 3. No quarto, eu faço um ponto baixo. E no próximo ponto baixo de base, eu faço outro ponto baixo. Tá? E vai ficando assim, olha que lindo. Agora, eu vou laçar a minha agulha e dentro desse espaço aqui, vou fazer mais 6 pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis. Agora, eu vou fazer um ponto alto alongado,
duas correntinhas de espaço, laço e faço outro ponto alto alongado. E agora, vou fazer como eu fiz desse outro ladinho, mais seis pontos altos, normais, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pulo três pontos de base, três pontos baixos, né? Ó, um, dois, três. No quarto, faço um ponto baixo. Opa, deu um nozinho aqui. E aqui faço um ponto baixo. No próximo ponto de base, faço outro ponto baixo. Olha como vai ficando lindo. Tá lindo demais, né? Então, agora, eu vou repetir a mesma coisa aqui. Vou fazer seis pontos altos, depois um ponto alto alongado, duas correntinhas de espaço, mais um ponto alto alongado e mais seis pontos altos. Vou pular três pontos de base, no quarto faço um ponto baixo, no próximo faço um ponto baixo e repito novamente a mesma coisa. E eu vou fazendo assim até chegar ao final dessa carreira. Finalizando a 11ª carreira, aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo para finalizar essa carreira. Aqui eu fiz uma correntinha de início e depois eu fiz um ponto baixo. Então, por baixo dessas duas alcinhas da correntinha, coloco a minha agulha e faço aqui um ponto baixíssimo. Puxo essa argolinha embaixo, ó, dessas duas alcinhas do ponto de base, coloco a minha agulha, puxo essa alcinha para trás. Corto mais ou menos 15 centímetros de fio, pronto. E aqui eu finalizo essa carreira. Agora eu vou para a 12ª carreira e vou começar a trabalhar com fio barroco Max Color Brilho. Então, puxo esse fio passando por dentro dessa argolinha, ajusto aqui o fio vermelho, ó, embaixo dessas duas alcinhas que eu puxei a argolinha para trás, coloco por baixo. Pego esse fio, coloco por cima do fio que vem do rolo, laço e puxo esse fio do rolo aqui para cima e faço um ponto baixo. Ó, nesse próximo ponto aqui de base, né, daqui do bico, eu faço um ponto baixo. Agora, eu vou fazer um ponto picô com três correntinhas. Uma, duas, três. Vou aqui na base, ó. Coloco a agulha, laço, trago aqui para cima e faço um ponto baixo. Pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. Faço mais um ponto picô. De três correntinhas, tá? Pulo o próximo ponto de base, no seguinte, ó, é embaixo dessas duas alcinhas que eu coloco a agulha. Faço aqui um ponto baixo. Faço mais um ponto picô. Pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. Agora, dentro desse espaço aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixo. E agora, eu vou fazer um ponto picô com cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou aqui na base, ó. Laço, trago aqui para cima e faço um ponto baixo. No mesmo espaço, faço outro ponto baixo. Ó, e fica assim, olha que lindo que vai ficando. Deixa eu ajeitar aqui, olha, lindo demais, né? No próximo ponto de base, faço um ponto baixo. Agora, eu vou fazer mais um ponto picô de três correntes. Agora, eu vou fazer como eu fiz aqui no ladinho. Uma, duas, três. Fecho aqui meu ponto picô. Pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. Faço mais um ponto picô. Fecho esse ponto picô com um ponto baixo, pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. Mais um ponto picô. Fecho aqui com um ponto baixo, pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. Olha como fica lindo. Lindo demais, né?
Agora, eu pulo esse próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. No próximo ponto aqui, ó, do bico de base, faço outro ponto baixo. E agora, eu vou fazer um ponto picô. Vou fazer um ponto picô de três correntes. Aqui, eu fecho com um ponto baixo, pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. Faço mais um ponto picô. Pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço mais um ponto baixo. Aqui, eu faço mais um picô. Pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço mais um ponto baixo. Dentro desse espaço, eu vou fazer mais um ponto baixo, e aqui eu vou fazer cinco correntes para fazer um picô com cinco correntes. Então, aqui eu fiz uma corrente, duas, três, quatro, cinco. Vou aqui na base, laço, trago aqui para cima, faço um ponto baixo, aqui eu fechei o ponto picô. No mesmo espaço, coloco a minha agulha, faço um ponto baixo. No próximo ponto de base, faço um ponto baixo. Agora, eu vou fazer um ponto picô de três correntes. Pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. Faço mais três correntes. Fecho aqui esse ponto picô, pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. Faço mais três correntes. Fecho aqui com um ponto baixo, ponto picô, pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. Pulo o próximo ponto de base, no seguinte, faço um ponto baixo. E no próximo ponto de base desse bico, eu faço outro ponto baixo. E vou começar a fazer o ponto picô, tá? Ó, e vai ficando assim. E é só fazer o que eu já fiz aqui, tá? Se tiver alguma dúvida, é só voltar o vídeo. E eu vou fazendo assim até finalizar essa carreira. Ó, aqui eu já finalizei aqui todo o acabamento aqui desse bico aqui em ponto picô. E agora, eu vou fazer um ponto baixo. E nesse primeiro ponto baixo de base, vou colocar a minha agulha por baixo dessas duas alcinhas e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou cortar o fio, mais ou menos 15 centímetros de fio. Vou laçar a agulha, ó, e puxo esse fio passando por dentro dessa argolinha. E aqui, eu finalizo a 12ª carreira. Agora, eu vou fazer todo o arremate dos fios, tá? Ó, esse lado aqui é o lado direito da peça, e esse lado aqui é do avesso, ó. Eu já coloquei o fio aqui na agulha, tá? Ó, e vou passar, ó, por baixo das alcinhas dos pontos, ó. E procure passar cada fio de acordo, ó, com a cor dos pontos, tá? No caso aqui, eu tô passando com fio vermelho, aqui são os pontos do fio vermelho, tá? Quando for passar com esse fio aqui, ó, o barroco brilho, procure passar nos mesmos pontos que foram feitos com esse fio, tá? Para ficar mais bonito o acabamento. Agora, eu pulo esse último ponto e volto nos próximos. Pulo o último e passo nos próximos. E aqui eu corto. Dou uma puxadinha aqui, aqui ficou só uma pontinha aqui. Pronto. E os outros fios eu vou arrematar da mesma forma, tá? Como eu acabei de fazer. E aqui o suplá já foi todo arrematado, essa parte aqui é o lado avesso, essa aqui é o lado direito, prontinho para ser usado. Como eu já falei no início, ele ficou com 42 centímetros de diâmetro, ficou lindo demais, né? E tem nessa outra cor aqui também, olha só, muito lindo, né? Eu estou apaixonada. A mesa de Natal vai ficar especial. Se você gostou, deixe seu like, ative o sininho para receber notificações de novos vídeos, se inscreva no meu canal e me siga lá no Instagram, @patriciaguedertcrochê. E até a próxima!